sabe aquelas séries de tv que quando você assistia você não tinha mais ninguém para conversar sobre elas e agora que já se passaram anos você continua sem conhecer ninguém que tenha assistido então aquela série meio que só existiu na sua cabeça o vídeo de hoje é sobre isso. Eu separei algumas séries que só existiram na minha cabeça. Porque eu não conversava com ninguém sobre isso, eu não vejo muito burburinho nas redes sociais sobre essas séries, porque a gente sabe que algumas séries voltam depois. Por algum motivo o hype volta ou porque ela vai para uma plataforma de streaming ou porque algum ator do elenco fica muito famoso e aí a galera volta para assistir. Não sei, mil motivos. Essas séries não se encaixam em nada. Então esse vídeo, na verdade, é um pedido de socorro, tá? Pra você falar aí nos comentários. Se você conhece essas séries, se você assistia, ou quais séries só você assistia e você quer encontrar mais gente que tenha assistido, vamos aproveitar esse espaço para isso, tá bom? E esse vídeo é um pouco diferente, porque ele não tem roteiro, eu só separei uma lista de séries que eu quero falar para vocês, e vai ser muito na base da conversa, então eu acho que vai ser bom até pra gente sentir um pouco mais essa nossa troca. Lembrando que o Fefuverso é o nosso lugar onde a gente conversa sobre Hollywood, celebridades, filmes, séries, fofocas dos famosos. Então, se você é novo por aqui, já se inscreve para fazer parte dessa comunidade. Tem bastante notícia, mas eu também quero trazer opinião e esse lado mais pessoal aqui. Se você quiser me seguir nas redes sociais, eu sou Fefocaires em todos os lugares. Rima? Então é isso, tá? E todo engajamento é muito bem-vindo. Vamos começar com uma que talvez seja mais famosinha entre essas, que é Don't Trust the Bee in Apartment 23. Não confie na P do apartamento 23. Gente, nessa série foi onde eu conheci a Kristen Ritter antes dela ser The Jessica Jones na Netflix tá, eu conheci ela aqui na comédia. E a história era muito doida, porque acompanhava a Chloe, que é a personagem da Kristen, e ela é uma mulher completamente despirocada, completamente maluca, e ela chamava as pessoas para morarem com ela no apartamento, para dividirem o um aluguel com ela, cobrava o aluguel adiantado, e depois ela começava a fazer umas maluquices para pessoa desistir e sair do apartamento, e ela continuava com o dinheiro. Até que ela encontra a June, que é essa loirinha aí, e ela já foi um pouco mais difícil de convencer a sair, e ela aturou toda todas as maluquices da Chloe durante a série e tinha essa estrutura de comédia da dupla dinâmica igual a gente teve em muitas outras séries e essa dupla era a Chloe e a June a Chloe completamente maluca e a June super pé no chão super centrada até conservadora em alguns aspectos então era engraçado acompanhar essa dinâmica e por incrível que pareça a série teve duas temporadas eu acho é foram duas temporadas e a série foi exibida de 2012 a 2014 mas na época só eu assistia eu acho que eu nem term... Nem a segunda temporada inclusive, mas foi uma coisa que acabou ficando no passado que eu não vejo muita gente falando sobre ela, até porque eu acho que como a Kristen foi para Jessica Jones pouco tempo depois, eu acho que aquilo marcou muito mais ela e Don't Trust the Bee in Apartment 23, que tem um nome muito grande e complicado, acabou ficando esquecido pelo caminho. Deixa aí embaixo se você conhece essa série. A próxima é The Secret Circle. Se a gente vai falar de injustiça no mundo, a gente tem que falar sobre The Secret Circle. A série foi exibida pela CW entre 2011 e 2012 e só teve uma temporada e ela acompanhou esse momento do renascimento sobrenatural das séries. A gente teve The Vampire Diaries, Teen Wolf, sabe, essa coisa mais sobrenatural, mas ao mesmo tempo com romance. The Secret Circle tava nessa paleta e foi a mais injustiçada de todas elas. A série acompanhava um grupo de bruxos e bruxas que formava esse círculo secreto. Então tinha toda essa questão dos elementos, dos poderes e tinha todo um mistério também porque essa questão da bruxaria era uma linhagem de família, então você precisava entender quem foram seus pais para você entender porque que o mundo é assim hoje, porque que a relação entre os bruxos é assim hoje, era muito doido e era muito legal de acompanhar entre os clichês sobrenaturais da época por que, que esse não foi mais um? Justice for the Secret Circle, eu vou começar essa hashtag, eu acho engraçado porque depois que a série foi cancelada na primeira temporada, o elenco acabou se espalhando para séries adjacentes por exemplo, a Phoebe Tonkin foi para The Vampire Diaries The Originals, a Shelley Henning foi para Tim Wolfe, a Britt Robertson fez alguns outros projetos depois de The Secret Circle, inclusive outras séries que também não deram certo, mas para mim essa é uma grande injustiça. É uma série que a gente poderia olhar daqui 10, 15 anos e relembrar como ó, um cult clássico sobrenatural dos anos 2010 ali do lado de The Vampire Diaries e relembrar com essa nostalgia que a gente olha pra séries adolescentes antigas e a gente nunca vai ter isso porque a série foi cancelada na primeira temporada e ninguém sabe a história e Nada nunca aconteceu, tá bom? Revoltas! A próxima série dessa lista é 666 Park Avenue. E essa série, assim, eu tenho completa certeza de que só eu assisti ela no mundo, tá? Se você assistia 666 Park Avenue, você é meu amigo, já. Essa série meio que tentava ser uma American Horror Story de uma outra emissora, pelo menos eu tinha essa impressão. Eu espero que 666 Park Avenue não tenha fãs que vão me criticar e dizer que eu tô acusando a série de ser uma coisa que não é. Mas eu tinha a impressão que ela tava no mesmo cenário, no mesmo universo, sabe? Pescando muito do que tinha em American Horror Story. E a série foi exibida entre 2012 e 2013 pela ABC e acompanhava um casal que tinha se mudado pra esse prédio que é o 999 Park Avenue, que é um prédio muito famoso lá nos Estados Unidos. É um hotel luxuoso, tem milhões de hóspedes, tem milhões de pessoas morando lá, é uma coisa imensa. E nesse hotel, nesse prédio, acontecia muita coisa, muita coisa misteriosa, muita coisa sobrenatural, uns hóspedes estranhos. Então, esse casal que se mudou lá, não porque era rico, mas para trabalhar como gerentes, né, para serem os síndicos daquele prédio, eles passam por várias experiências paranormais, tem toda essa questão do terror. Que eu acho muito legal. E como é um prédio muito grande, meio que dá liberdade para você ter todo tipo de história. Tipo um Only Murders in the Building. É, o 666 Park Avenue era o Only Ghosts in the Building. Vamos resumir assim. Mas a série tinha uma coisa bem sensual também. Não vamos dizer que não. Por isso eu falo que bebeu um pouco da fonte de American Horror Story. Porque tem o terror, tem o mistério, mas também tem uma sensualidade, tem nudez, tem essa coisa mais voltada ao público adulto. A série foi cancelada, inclusive, antes dos últimos episódios. Episódios passarem, pra você ter ideia. E pelo que eu vi no Wikipedia depois, esses últimos episódios passaram primeiro em outros países, onde a série passou completa a primeira temporada inteira, e só meses depois os Estados Unidos voltou para reexibir a série e aí completou com os episódios que faltavam. E fun fact: a protagonista de 666 Park Avenue, que era interpretada pela Rachel Taylor, também foi para Jessica Jones depois. Ó, oh, Netflix coletando gente desempregada, arrasou. A próxima série que foi um surto da minha cabeça e eu tenho certeza que ninguém mais viu, talvez alguém que tivesse perdendo tempo assistindo Warner e chegou nela, foi Are You There Chelsea? Are You There Chelsea era uma série de comédia baseada na vida da Chelsea Handler, apresentadora e humorista dos Estados Unidos. A Chelsea Handler eu já conhecia por acompanhar o i que é onde eu acho que ela tinha um talk show ali 2010 Vibes, mas ela também já tinha escrito um livro sobre a sua vida e daí surgiu essa série que era protagonizada pela Laura Perpon no lugar da Chelsea. E a série tinha essa questão biográfica porque era a vida da Chelsea, mas também era muito especularizada, eram as histórias malucas que tinha no livro da Chelsea. Isso era colocado na série em forma de episódio. Ela foi exibida entre janeiro e março de 2012 e foi cancelada depois de uma temporada só. Então é mais um surto da minha cabeça. A próxima série, para mim, não faz o menor sentido ter sido cancelada, porque você assiste a primeira temporada tão investido na história que quando você chegar ao fim, naquele cliffhanger, naquela dúvida eterna e descobre que a série foi cancelada meu mundo acabou. E eu estou falando sobre The Returned. Essa era uma série sobrenatural que depois de pesquisar eu fui ver que tem inspiração numa outra série europeia, mas nessa versão dos Estados Unidos, eu não só posso falar sobre ela porque eu só vi ela. Nessa versão, a série acompanhava uma cidadezinha onde muitas pessoas que tinham morrido voltaram à vida anos depois, como se nada tivesse acontecido. Por exemplo, crianças que morreram em um acidente com um ônibus escolar, anos e anos depois, voltam com a idade que elas tinham lá atrás, como se o acidente nunca tivesse acontecido e deixa todo mundo assim, o que rolou com essas pessoas voltando. São pessoas que morreram, pessoas que a gente enterrou e que voltaram como se nada tivesse acontecido. Por isso que tem esse nome, né? Os que voltaram, The Returned. Mas o motivo que me fez ver essa série tem nome e sobrenome, que foi a Mary Elizabeth Winstead. Gente, a Mary Elizabeth Winstead é uma das minhas atrizes favoritas da vida, desde que ela interpretou a Wendy em Premonição 3. Ali, ela conquistou meu coração para sempre. Vi todos os filmes e séries questionáveis que ela fez depois, inclusive os bons. E The Returned foi uma grata surpresa, porque eu comecei a ver porque tinha ela no elenco, ela é uma das protagonistas, e aí a história você fica tão instigado no mistério, mas quem é essa galera? Como é que essas crianças voltaram agora? Você não sabe se eles são quem realmente eram lá atrás ou se são novas entidades naquele corpo, porque é tudo muito suspeito, é tudo muito estranho. Eu acho que The Returned tem na Netflix. Então, joga aí para você ver a primeira temporada, só que você vai acabar ela querendo bater sua cabeça na parede porque não tem mais como continuar. Mas, talvez você possa acompanhar a série europeia, né? Eu não fui atrás. Provavelmente lá deve ter todas as resoluções dos mistérios, que não teve na versão estadunidense. Mas eu fiquei com preguiça de ir atrás e eu prefiro ter raiva pelo resto da minha vida. E a série, ela foi exibida pelo A&E em 2015, então ela é um pouco mais recente que as outras. A próxima série da lista que foi um surto na minha cabeça e eu também vi só por causa da protagonista, foi Ringer. Ringer era protagonizado pela Sarah Michelle Gellar, que é uma atriz que eu amo. Fez Buffy, fez a Daphne... Fez, enfim, outras mil coisas Ringer foi exibida pela CW entre 2011 e 2012 E ela também foi cancelada depois de só uma temporada E aqui a gente acompanhava uma história de duas irmãs gêmeas Uma tinha muito problema com vício com drogas, álcool E aí ela acabou passando por um centro de reabilitação Uma teve uma vida muito difícil E a outra era uma empresária super bem sucedida, trilionária Até que essa trilionária morre sob causas misteriosas e essa outra irmã que era quem teve uma vida muito mais difícil assume o papel da irmã rica então é a Sarah Michelle Geller interpretando uma que está interpretando a outra mas não é de comédia que fique claro tem esse thriller esse suspense esse mistério até porque as pessoas começam a duvidar se ela é realmente quem ela disse ser tem o mistério de como a irmã dela morreu porque ela também não sabe muitas questões aí que nunca saberemos a resposta porque foi cancelada na primeira temporada também. A próxima série talvez seja mais conhecida no Brasil, não sei, que é Harper's Island. E eu digo que talvez ela seja mais conhecida no Brasil porque eu lembro que ela passava no SBT. Com o nome de Harper's Island Mistério da Ilha Essa é uma série limitada Então, de fato, ela não foi feita para ter mais temporadas Mas eu amo Ela é naquele estilo whodunit Sabe? Tipo, quem fez isso Porque acompanha um casal Se eu não me engano, eles vão casar Ou eles estão em lua de mel Vê que eu não pesquisei nada para fazer esse vídeo, né? Tudo na minha cabeça Fontes, voz na minha cabeça É um casal que ou casou Ou eles estão de lua de mel Ou vai casar Mas eles viajam para uma ilha E levam ali todo mundo que vai fazer parte da festa de casamento então, tem os padrinhos, as madrinhas, os convidados, alguma coisa assim. E aí, nessa ilha, entre essas pessoas, tem um assassino que começa a eliminar os convidados um por um. É uma série limitada que foi exibida em 2009. Meu Deus, que antiga. 2009. Olha só. E aí você assiste os episódios tentando saber quem é o assassino, por que que isso está acontecendo, tem todo o mistério do passado, porque já teve outras mortes nessa ilha lá atrás, então agora a história está se repetindo. Enfim, é uma questão muito legal. Tem um mistério bem chocante no final. Tem um final, entendeu? É uma história completa, pelo menos isso. E eu lembro que quando passou no Brasil, eu acho que eu era muito novo para me interessar por uma história de terror. Eu lembro de passar mas eu não lembro de assistir. E aí depois que eu cresci, que eu já era adolescente, eu fui procurar para assistir na internet. Mas é uma série muito legal. Eu vou deixar aqui como recomendação para vocês, tá? O próximo nome da lista, talvez você conheça, porque não é uma série que, ai meu Deus, ninguém nunca falou sobre ela, talvez você tenha ouvido falar, mas que pra mim ela tinha que ter sido um marco cultural, uma coisa que a gente lembra até hoje, uma coisa que a gente referencia até hoje, personagens que a gente usa de meme até hoje, tinha que ser isso. Que é Suburgatory. Suburgatory é uma série de comédia excelente sobre um pai solo e uma filha. Eles moravam em Nova York, e depois que ele encontrou uma caixa de camisinhas na mesa de cabeceira da filha, ele fala não vou deixar minha filha nessa cidade. Nova York está corrompendo minha filha. E aí ele arrasta ela pra morar no subúrbio dos Estados Unidos, naquelas casinhas de cerca branca com as mulheres perfeitas, coisa que já foi muito criticada e muito referenciada em outros filmes também, tipo aquele clássico da Nicole Kidman, que me fugiu o nome agora, mulheres perfeitas, acho algo assim. Enfim, ele arrasta a filha dele pra morar no subúrbio e aí os dois precisam se adaptar a essa nova realidade. Por isso que Suburgatory faz uma piada com o subúrbio e. E purgatório. Mas a série tem o que talvez seja a melhor personagem já escrita na história da cultura pop, que é a Dahlia Royce. A Dahlia, ela é o encontro de todas as Mean Girls que você já conheceu, tem muito de uma Regina George, ou, viajando um pouco no tempo e indo pro futuro, de uma Chanel Oberlin, tem toda essa questão da ironia, do sarcasmo, mas ela é o mais caricato de tudo. Ela é o mais espalhafatoso, brincalhão. Ela é o extremo de tudo isso. E ela é muito, muito, muito engraçada. Tem umas cenas completamente absurdas envolvendo ela e a mãe dela, a Dallas. Umas piadas, umas tiradas. Sério, pra mim essa série foi brilhantemente escrita. E como a gente referencia personagens da cultura pop que interpretaram essas Mean Girls meio biruta das ideias até hoje, por que, que a gente não referencia a Dália? Que foi uma das maiores. Gente, o episódio que a Dália muda de escola e ela vai para uma escola da periferia, eu acho que é até hoje uma das coisas que mais me é risada na minha vida. Ou quando ela precisa sair de casa e ela e a mãe vão morar num carro e elas fingem que o carro é gigante. Ai, eu não tenho nem. Por onde começar? Essa série é brilhante. Mommy, eu estou de casa. Vá aqui! A próxima série é Nikita. Nikita era uma série de ação protagonizada pela Maggie Kill E ela passou na CW, eu acho isso, na CW. E a Nikita, ela foi treinada para ser uma agente do governo, uma assassina em série, uma pessoa assim, super ninja. Mas ela acabou se rebelando contra esse sistema. E depois ela tinha uma agenda de vingança contra essa galera. Então a gente acompanhava a personagem Nikita fazendo mil coisas. Pra mim, um mero gay de 15 anos, em 2010, eu só queria ver a Maggie Kill que era maravilhosa... Usando vestidos maravilhosos e sendo uma espiã, uma assassina. Era incrível, gente, era maravilhoso, era tudo que eu pedia a Deus. Ela estava belíssima, matando pessoas pra cima e pra baixo. Mas é o tipo de coisa que, por exemplo, quando eu vejo filmes hoje que tem no elenco a Maggie Q, eu falo, ah, a Nikita! E todo mundo fica, quem? Nunca ouvi falar dessa série. E eu, gente, como assim vocês não lembram dela em Nikita? Faz sentido, então, talvez... Essa série só tem existido na minha cabeça. Nikita, pelo menos, teve mais temporadas. E ela foi exibida entre 2010 e 2013. Outra série que, se ela existiu para mim foi muito. Às vezes eu acho que ela não existiu nem para mim. Porque quando eu fui pesquisar, eu descobri que ela tinha várias temporadas e eu só tinha visto uma. Então, até para mim, em algum momento, ela deixou de existir. É Devil's Maids. Devil's Maids contava a história de algumas mulheres latinas que trabalhavam em casas ali em Beverly Hills. Então elas eram as governantas, ou, sei lá, alguma função de servir dentro da casa. E mostrava um pouco a realidade dessas mulheres, mas também como elas estavam comendo pelas beiradas e fazendo o seu caminho dentro de Beverly Hills. Então a gente acompanhava um pouco dessa história. E tinha um elenco maravilhoso, era muito sensual, tinha muitas piadas, muitas sacadas, mas também tinha muito mistério, era muito na vibe de Desperate Housewives, eu acho. Mas com um pouco mais de mistério, com esse pique latino. Não sei explicar, mas era um surto da minha cabeça. Até hoje eu não conheço mais ninguém que viu essa série. Eu nem sei qual era o meu critério pra ver série, né? Dá pra ver que eu assistia de tudo. Saiu uma série nova, em 2010, eu estava lá assistindo. E Devil's Maids, igual eu falei, teve mais temporadas do que eu imaginava. E ela foi exibida entre 2013 e 2016, pelo Lifetime. Então, eu não sei se você já viu essa série, eu sei que até hoje eu tenho. Algumas cenas memorizadas na minha cabeça, algumas citações que eu uso até hoje, fingindo que são da minha cabeça e são de Devil's Mates. Como o nosso banco de referências é uma coisa maluca, né? Só Deus sabe o que tem na nossa cabeça. E pra finalizar o vídeo, agora sim, essa série, se você conhece, vamos sentar e conversar. Porque por muito tempo eu achei que eu tivesse sonhado com ela. Por muito tempo eu achei que ela não existia. Até que um dia eu joguei, acho que no Twitter. Gente, vocês lembram. Ou eu sonhei que existia uma série da Disney sobre uma criança que tinha experiências sobrenaturais. Até que algum usuário que veio dos céus me lembrou que o nome era Sinistro. No inglês, So Weird. Sinistro acompanha uma família, mais especificamente uma filha e uma mãe. Eu acho que a mãe é música e aí a mãe tá sempre em tour viajando e a filha vai junto, alguma coisa assim. Eu não lembro detalhes porque faz milhões de anos. Essa série é literalmente dos anos 90. E aí, em cada episódio, ela tinha uma experiência paranormal diferente. Então, ela via fantasma, ela precisava resolver um mistério, tinha uma criatura sobrenatural e era muito louco porque eu tinha muito medo eu achava muito pesado para uma criança assistir isso. E eu nasci em 95. A série estreou em 99. Eu tinha 4 anos. Eu obviamente não vi ela com 4 anos. Eu devo ter visto em alguma reprise quando eu tinha, sei lá, 10. Mas eu não era tão criança assim, mas ainda era criança e eu tinha medo porque eram umas coisas do tipo fantasmas, espíritos, mistérios que ela precisava entrar no escuro para resolver. Gente, essa série foi um surto. E aí eu descobri que eu não sonhei que ela realmente existiu. E assim, eu nem lembrava onde eu assistia. Por muito tempo eu achei que eu era um sonho, ou era uma coisa do Cartoon Network ou sei lá, aonde eu vi isso passar. Na verdade, eu acho que passava no SBT. Ah, Resgatei dessa memória aqui. É tipo. Tipo domingo, depois do almoço, no SBT. Passava sinistro. Quem lembra disso? Será que estou inventando memórias? Deixa aí nos comentários se eu estou inventando memórias ou se isso aconteceu mesmo. Bom, essa foi a lista com algumas séries que existiram, mas ninguém lembra, ou que só existiram na minha cabeça. Deixa aí embaixo se você conhece esses nomes, se você assistia elas ou não. Ou quem sabe agora eu te dei novas indicações. Por uma tarde tediosa. Você pode assistir. Mas é isso. Obrigado por ter participado do Fefuver. Universo, deixa o like e se inscreve no canal se você for novo por aqui. Vai me seguir nas redes sociais e a gente se vê no meu próximo vídeo. Belezinha? Bye bye.